Olá, pessoal do Química da Música, e hoje é um Química da Música bem diferente, hein, para você de casa. Hoje a gente trouxe um top DJ aqui, né? Ele é belga, é isso, Ed? Isso aí. Dois, né, top DJs. Dois top DJs, né? Então, assim, ó, dupla de peso aqui. Então, os meus convidados de hoje são Luan, que tá aqui para fazer perguntinhas, né? O Edmar de Marco, empresário aqui, proprietário da Dining, que trouxe os DJs para cá, né? Que promoveu esse evento. Fran Bortolossi, que é DJ de Caxias, é isso? E o nosso querido Colombo aí, que é a estrela, né? A estrela aí da noite do Química da Música de hoje. E a gente vai fazer algumas perguntinhas e vocês vão poder conhecer hoje um pouquinho do trabalho do Colombo, que está arrebentando aí em parceria com o Fran, né? Tá preparado já? Pô, cara, então a expectativa tá boa. Eu acho que hoje vai ser uma noite legal aqui. E é sempre um prazer retornar a Chapecó, ainda mais ao lado do meu grande amigo. Então, assim, ó, eu vou fazer as perguntas pra ti e tu vai repassar pra ele, né? Porque o meu inglês é a La Sabrina Sato, né? Ok, eu vou dar uma enganada também, não falo tão bem assim. Não, mas já quebra um galho, né? E aqui, eu vou, antes de falar com eles, eu quero conversar um pouquinho aqui com o Ed também. Que o Ed já é a segunda vez que ele fez a contratação do show do Colombo, né? Eu quero que tu conte um pouquinho pro pessoal de casa como é que foi, né? Como é que tu entrou em contato, como é que tu resolveu, não, esse cara vai arrebentar. Eu sei que o último, né, show que ele fez aqui foi, assim, uma das melhores noites que teve, né? É um grande prazer, na verdade, trazendo o Colombo. A gente já tem conhecimento do trabalho dele, até através de outros selos e tudo mais, que é um grande produtor de música eletrônica. E ele sempre foi uma referência, a gente sempre teve interesse em estar trazendo ele para cá. E quando teve essa primeira oportunidade, ele veio para cá e arrebentou, né? Simplesmente representou, foi acho que a noite mais mágica até hoje do Dining. A gente está procurando trazer essa linha de som realmente, uma pegada muito bacana. E ele representa muito tudo isso. E, poxa, estou muito feliz de estar podendo trazer ele de novo, entendeu? Ele é realmente uma referência para a gente. Depois de uma apresentação semana passada dentro do Arung, que foi fantástica. As pessoas não param de falar nele. Todos os lugares onde ele tem ido, ele tem realmente feito a diferença. E, poxa, é uma honra. É uma honra a gente estar trazendo para Chapecó, tá botando Chapecó dentro de um circuito mundial, onde realmente a gente está podendo viver um pouco do que acontece no mundo aqui dentro da nossa terra, aqui dentro do nosso espaço. Não existe o que falar, entendeu? As produções dele têm cada vez ganhado mais reconhecimento lá fora e aqui dentro do Brasil. Aqui agora realmente ele virou uma estrela, é o homem-bomba, né? O bombe. E estou muito feliz, no bom sentido, que ele está voltando aqui. Se Deus quiser, vai voltar ainda muitas vezes. Eu já estou aqui, já. Já está programando a próxima. Estou olhando para ele, você me avisa quando você vem que você está dentro. E você, Fran, me diz uma coisa, como vocês se conheceram? Como é que foi feita essa parceria agora que vocês estão fazendo um tour aí no Brasil? Na verdade, foi uma coisa que aconteceu muito por acaso, assim. Eu estava viajando pela Europa e estava morando em Londres com a minha namorada, que estava estudando inglês. E daí o Colombo estava tocando na festa do Addy to Basket, que é um amigo meu, né, que me convidou, acabou me convidando, aí vem pra Budapeste e tal. Era o último final de semana que eu tava lá e eu liguei pro meu pai, assim, pai, me empresta dinheiro, vou pra Budapeste, fui pra Budapeste e acabei conhecendo ele lá. E nesse tempo o Colombo já tinha vindo várias vezes pro Brasil e era o Bruno B que trazia ele antes. Só que o Bruno tava meio atarefado, não tinha mais como organizar a agenda do Colombo aqui. E daí eu falei, não, vou te ajudar e tal, fechei na minha festa, né, que era... Eu faço a Colors lá no Rio Grande do Sul, em Caxias. E foi a Colors de 3 anos e teve o Colombo e o Fabrício Peçanha como atração.
E, cara, Colombo fez o melhor set da história da Colors, foi um negócio absurdo, assim. E daí, claro, toquei todas as datas com ele pela tour. E foi uma coisa meio natural, assim, a gente teve uma empatia, começou a trabalhar junto. Hoje em dia eu já ajudo ele a organizar as turnês dele dentro da Plus Talent, que é a agência que a gente está trabalhando, é uma agência de São Paulo. E felizmente está dando tudo certo, né? Eu acho que ele é o nome do verão, não tem nem o que falar. Os caras do Arung mesmo falaram que fazia desde o Deep Dish que não tinha uma noite tão mágica assim. Com outros artistas, o Colombo foi lá e explodiu o Arung, né? Então, pô, cara, tá ótimo trabalhar com ele, né? É bom quando todo mundo quer levar um DJ, né? Que um DJ sabe que dá resultado, que vai lá, enche a casa e faz a festa funcionar, isso daí é importante, né? Eu faço festa, eu sei que é o que todo mundo quer, né? Quando uma contratação, um cara contratar alguém que vai lá e funciona. E ele é um DJ que tá funcionando, né? A gente... Só um minuto. Muito se fala hoje, né? Antigamente se trabalhava DJs de forma individual, né? Cada um com seu trabalho. É uma tendência hoje trabalhar em conjunto, fazendo um mix de trabalhos? Como é que é? Cara, eu acho que uma forma de trabalho moderna, né, é a colaboração. Quando várias pessoas se ajudam quando elas podem, enfim. Isso daí em diversos setores. Por exemplo, eu faço festa, tenho o meu designer que colabora comigo, tenho o VJ que faz a festa. Enfim, é uma coisa que eu acho que... E eu tô aqui no Brasil, tô somando para ajudar ele a conquistar lobby e tal. Já tá usando o meu lobby que eu já tinha. Claro que ele já tinha também, porque ele já tocava aqui. Então é uma coisa que eu acho que soma, agrega, né? Ele é um cara que com certeza agrega muito para mim também, porque... Pô, ele... É um cara que é DJ há 20 anos, né? Tocava hip hop antes e hoje em dia toca house music, enfim. É um cara que tem uma bagagem que dificilmente eu tenho contato com outros DJs que têm esse tipo de bagagem. E, pô, pra mim é ótimo, né, cara? Tem um currículo profissional, né? Currículo e conhecimento, né? Porque eu tô em contato com ele, eu sempre acabo aprendendo muita coisa, né? Pra mim é importante isso, eu acabo aprendendo com ele. E, pô. E me diz uma coisa, quantas vezes ele já veio pro país? Dá pra te fazer a pergunta pra ele responder pra gente? She's asking how many times you came to Brazil before. You remember that? How many five tours, I think. Five, yeah. Ele fez 5 tours já pelo Brasil, essa daqui deve ser a 5ª. E esse ano a gente deve ter mais umas 2-3 programadas pela frente. Pergunta pra ele, pra mim, o cenário musical brasileiro. Tocar música eletrônica no Brasil é diferente de outros países? He's asking about the Brazilian scene, about electronic music. Mm-hmm. If it's different for you to play here than to play outside in Europe or in different countries. Actually, the deep house is massive everywhere, but here especially, it's I think it's a little bit more. Yeah, absolutely. Ele falou que o deep house está gigante ao redor do mundo, mas aqui no Brasil ele está acontecendo de uma forma especial, né? Seria isso. A gente vai chamar agora um som aqui para a galera de casa curtir, pode ser? Que música que vai ser? É do Colombo, My Own Business. Então fiquem ligadinhos aí, ó, som a todo vapor aqui no Química da Música, a gente já volta. I'm on it all.
champagne, it's every damn thing. I want it all. House of expenses, my own business. A truck comes in, a couple of pins, I want it all. Brand new socks and drawers, and I'm missing every time I stop the songs to go. I want it all, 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 all. I want it all, all, all. Aqui que acontece o programa Sete Chaves. Toda semana eu recebo três convidados para falar de assuntos do seu interesse, com muito bom humor e uma pitada de pimenta. Venha descobrir os segredos que estão guardados às Sete Chaves, pois a vida em Chapecó pode ser tudo, menos entediante. Todas as quintas-feiras, às 8h30 da noite, na TV Sul Brasil. As Sete Chaves. Buscando proporcionar maior qualidade de vida e melhorar a harmonia entre homens e animais, o Pet Shop Trupe da Cook investe em tecnologia e aperfeiçoamento para prestar serviços com qualidade, trazendo novidades e tendências que ofereçam vantagens reais aos clientes. Na Avenida General Osório 373E Centro, fone 3312-2625. Trupe da Cook. Pet para quem ama de verdade.